Olá pessoal tudo bem sejam bem-vindos no vídeo do canal neste vídeo vou falar aí sobre a decisão da Anatel que eu já esperava que eles iam fazer isso só era questão de tempo onde eles estão jogando um balde de água fria agora na nossa frequência de 6 gigahertz pessoal eu estava estranhando desde quando eles tomaram a decisão, lá em 2020, de destinar toda a faixa dos 6 GHz, que aí seriam os 1200 MHz, para uso não licenciado, para uso do Wi-Fi. Estranhei eles tomarem essa decisão, até porque os Estados Unidos que tomaram essa decisão, achei que o Brasil ia estar tá aí na dianteira, né? logo atrás dos Estados Unidos também, tomando a mesma decisão e agora eles estão embarcando junto com a Europa que tá tomando aí na minha visão uma decisão atrasada que vai atrapalhar demais o Wi-Fi, seja tanto para uso indoor. Então, quem tem fibra ótica aí na sua casa, na sua empresa e beneficiar o 4G, 5G e futuramente o 6G aí, né? E, ou seja, tudo é questão de grana, pessoal, dinheiro, venda de licença aí, né? Venda de espectro, beleza. Então vamos ver aqui, ó. Informe da Natel número 10 de 2023, tá? Que, que saiu aí essa semana. Ah, e aqui tem muita informação, né? Eu destaquei alguns pontos aqui para você tá? Os pontos mais importantes aí. Beleza? Que eu já é, mencionei, mas aqui eles começam falando o seguinte, ó: que eles estão querendo determinar que os pontos de acesso que atualmente estão autorizados a operar na faixa que compreende entre 5.925 e 7.125 sejam limitados a operar na faixa de 5.925 a 6.425 MHz. Vocês vão ver. Qual é o tamanho, a, a fatia que a gente perdeu do Wi-Fi como isso vai ser muito prejudicial aí, né? Tudo já tá caminhando para eles fazer isso. Desde a última conferência que teve aí, mundial sobre esse assunto. A Anatel já foi lá, muito provavelmente influenciado pelo governo atual também, que visa aí a arrecadação, né? Vai atrapalhar demais o uso do Wi-Fi, pessoal. Vocês vão entender por quê. Tá? Então assim. No começo eles liberaram aí toda a frequência, então de 5.925 a 7.725 foi tudo liberado e agora eles estão querendo reverter. Inclusive já tem muitos equipamentos homologados operando nessa faixa e aí agora eles querem que esses fabricantes façam uma atualização remota do firmware. Para impedir que a pessoa utilize os outros canais, né? Então, é, se você usar o canal dos Estados, se você usar o país Estados Unidos no produto, vai estar liberado tudo aí, né? Então, Brasil sempre na contramão, né, pessoal? Então aqui eles têm aí o ato, né, que foi liberado essa destinação dessa frequência, tá? E aí, eles falam que ó, existem movimentos de padronização internacional para destinação de 700 MHz superiores da faixa, que seria de 6.425 a 7.125 a MHz, para utilização pelo sistema de telefonia móvel, IMT. Ou seja, para as operadoras, né, para o governo fazer o um leilão, leiloar essas frequências isso ficar na mão da operadora e não ficar livre aí disponível para qualquer um poder utilizar dentro das limitações que já, já existem hoje, né? Então já existe aí uma série de limitações, né, enfim, de potência, etc, né? Mas a gente tinha muito canal, iria ter muito canal, muita possibilidade, mas é o é Estado brasileiro, né, pessoal? Não é de se estranhar, inclusive na brinde teve evento. Vários eventos eu comentei, é, fiz perguntas lá para o superintendente da Natel é, no uso outdoor que até hoje também não foi é, liberado. Tem aqui também um trecho falando sobre isso. Eu perguntei também em eventos da Brint falando sobre 6 GHz. Eu falei: Ó, qual é a possibilidade do governo reverter essa decisão? Eles falaram que todo mundo estava lá no painel falou: Não, isso é mínima né? é quase impossível. E tá aí, estão fazendo o que eles então tudo começa lá atrás. Ó, não, não é impossível. É isso, é aquilo, cara. Dinheiro é o que manda no tudo, tá? Eles estão querendo fazer aí a, essa uma consulta pública, né? Visando mitigar possíveis interferências entre IMTs e PAs que operem na faixa de 5.925 e 7.125, caso a faixa é compreendida, né, que eles estão querendo liberar aí para o 6G, seja. Futuramente destinada é, regulamentada ao serviço mal pessoal SMP no Brasil. Então, eu já abrir consulta pública para pegar aí informações, contribuições para ver se essa faixa liberada para o 5G, 6G vai causar interferência no que já usa essa frequência hoje. Tem vários enlaces de satélite, várias coisas de que usam uma parte dessa frequência. E aí vocês vão ver que eles vão liberar tudo. Para o 5G, 6G, não vai causar interferência em nada. Vão liberar tudo, vão vender tudo, tá? Então, ó, em 2020, tem aqui o histórico. Eles são bem detalhistas, né? Ele, em 2020, foi aprovada a resolução 5 de maio de 2020, que alterou a, a lista das faixas de frequências que não é admitida. A operar em equipamentos de radiocomunicação restrita por meio da referida alteração, tarará. aí eles liberaram é, a Anatel, extinguiu a proibição do uso da faixa de 6.650 a 6.675 por equipamentos de radiocomunicação restrita anteriormente na resolução de 2017. Né? Então, aí, na resolução de 2020, possibilitou o uso de toda a faixa de radiofrequência entre 5.925 e 7.125, toda a faixa de 6 GHz foi liberada lá em 2020 tá então eles fizeram essa liberação na época né foi algo nossa tá seguindo os estados unidos né finalmente aí país de primeiro mundo não sei o que e agora os caras já estão dando para trás aí né ainda cabe ressaltar que a natel tem estudado possível implementação do sistema de coordenação automatizada de frequência que é o afc automatic Frequency coordination afc então, isso daqui seria para o uso outdoor, a fim de permitir o uso da faixa de 5.925 a 7.125 ou partes dela por PAs de radiação restrita em ambiente outdoor no Brasil, por meio da tomada de subsídio de 2022. A gente coletou informações do setor para subsidiar, subsidiar tal estudo. Tá? Então, eles estão ainda analisando, mas se eles vão vender essa frequência para as operadoras. Qual é a chance deles liberarem isso outdoor? Vai ser mínima, mínima. Vocês vão ver vocês vão o que, que vai acontecer é, nos próximos meses e anos: o que, que vai acontecer com 6 GHz aqui no Brasil. Considerando os dados recentes a respeito de equipamento de telecomunicação certificado no Brasil, obtidos em abril de 2024. Identificou-se a existência de 179 tranceptores de radiação restrita já certificados e homologados com capacidade de operar na faixa de radiofrequência de 5.925 a 7.125. Esse quantitativo contempla PAS e equipamentos de cliente de maneira geral, ou seja, em, esse a gente tem no Brasil 179 produtos homologados a trabalhar na frequência de 6 GHz no Brasil. Sejam eles celulares. Access points, como por exemplo da Ubiquiti, de outros fabricantes, TP-Link, vários outros que eu já trouxe aqui no canal para vocês, né? Que trabalham em 6 GHz estão aí, né? Permitidos a operar nessa faixa de frequência, tá? E aí eles querem que, ó, nós liberou, mas agora vocês vão ter que atualizar o firmware e proibir, né?, de usar essa frequência no Brasil. Vai ser limitada essa frequência, tá? E aqui a gente chega na parte mais interessante, né? Isso daqui. É o plano de canalização do I3E para o uso de Wi-Fi na frequência de 6 GHz. Então isso é um padrão internacional, tá? O que tinha acontecido, pessoal? Aqui a gente tem ó, do 5.925 até o 7.125, ou seja, todo o espectro de 6 GHz até mais do que ele, né? Você parar para pensar aí. Todo liberado para o uso. De roteadores Wi-Fi na frequência de 6 GHz aqui no Brasil, assim como os Estados Unidos fez. Com essa liberação de toda essa frequência, seria possível colocar né, 60 canais de 20 MHz, 29 canais de 40 MHz, 14 canais de 80 MHz, 7 canais de 160 MHz. E três canais de 320 MHz, que inclusive o Wi-Fi 7 permite 320 MHz. Então seria possível colocar três canais. Então você teria um Max um Point que você teria a possibilidade de trabalhar com três canais ou fazer reuso né dos canais ali, que é muito comum. Coisa que agora vai ficar difícil conforme vocês vão ver. Então os Estados Unidos liberou tudo isso daqui para o Wi-Fi, para o uso não licenciado, o que é muita banda. Eu já trouxe vídeo aqui falando sobre isso várias vezes. Cara, isso aqui é essa revolução do Wi-Fi, não só para provedor via rádio, para uso outdoor, etc., mas para o uso do Wi-Fi. Todo mundo quer usar no Wi-Fi. Então o cara tem lá um link de 1GB, 2GB na casa dele, ele não consegue usar isso no Wi-Fi, porque a gente não tem largura de banda suficiente para isso coisa que com Wi-Fi de 6 GHz a gente teria mas o Brasil tá matando Wi-Fi aqui pessoal então o que que vai acontecer a gente vai passar de toda essa largura de canal para apenas essa primeira parte aqui ó esse uni que é do 5925 até o 6425 então vão ser aí cerca de 500 não 400 megahertz 400 MHz, se eu não me engano, para o Wi-Fi, né? Vamos fazer a conta aqui, né? Ó, vou fazer a conta aqui que eu já estou me confundindo aí. 5.925 menos 6.425. 500 MHz que vai ser liberado para o Wi-Fi. E os outros 700 vão perder mais da metade do que era liberado, vai ser para uso de móvel. Privado para quem pagar, para operador, hoje a gente tem três operadores no Brasil. Uma das três, ou as três na verdade, né? Cada um vai ficar com um pedacinho. Isso aí, com certeza, é pressão deles porque para eles não é interessante se eles detêm o um espectro. Eu sou uma operadora, eu comprei o espectro, aquele espectro é só meu. Isso tem um valor absurdo. Ninguém pode interferir no meu espectro. É você proíbe o uso de, de Wi-Fi outdoor nessa frequência. E o mais engraçado é que ao mesmo tempo que eles é, fazem isso, eles dão um tiro no próprio pé Porque eles capam o Wi-Fi interno dos clientes Então o cara que usa a fibra ótica dessa mesma operadora vai ficar com Wi-Fi capado Porque não vai passar toda a banda no Wi-Fi tá? Então 700 MHz a gente não vai ter mais Esse UNI6, UNI7, UNI8 não teremos mais no Brasil já tá aqui, já estão batendo martelo. Vocês podem ter certeza, cara. A gente vai ficar com wi-fi capado. Aí você fala, 500 MHz é melhor do que a gente tem hoje? Hoje a gente tem é, um pouco mais do que isso, só que é tudo dividido, bagunçado. Tem várias restrições. Aqui teoricamente a gente vai ter menos restrições, mas vai ficar capado. Por Porque vejam só. Vamos pegar os canais mais altos, tá? Que hoje em dia a gente está falando para passar mais banda. De canais de 160 e 320 MHz. esse é, é a fatia do bolo. Hoje, eh, a maioria dos dispositivos estão preparados para trabalhar com canais de até 160, canais de 80 e até 160. Nos 5 GHz, a gente consegue malemar se você tiver muito sapês trabalhar em 40. Às vezes em 80 e 160 é quase impossível hoje em 5 GHz. Em 6 GHz, agora com essa mudança, a gente vai ter apenas três canais, não sobre três canais, cara, não sobrepostos, né? Então, olha só: um, dois, 3. canal 15, 47, 79. Acabou. Sendo que antes a gente vai perder aqui, ó, outros quatro canais. Então, a gente está passando de sete canais, né? 4, 5, 6, 7, de sete canais. Para apenas três canais, então vão perder quatro canais de 160 MHz. Para o Wi-Fi isso vai ser péssimo, mas em 320 fica pior ainda, porque a gente só vai ter um canal disponível de 320 MHz, um canal. Ou seja, vai ser impossível trabalhar em 320 MHz, vai ser impossível. Que você vai colocar isso aqui, vai vir o seu vizinho aí do seu apartamento, vai colocar o mesmo, já deu problema. Se você tivesse uma rede, lógico que numa rede corporativa dificilmente você usar 320 na maioria dos cenários. Mas mesmo em 160, você só só três canais ali para trabalhar. Então, terrível, terrível. Isso aqui foi, cara, um tiro no pé já escrito. Eu falava ó. Cara, tô batendo palma aqui pra Anatel quando eles liberou, mas sempre desconfiado e não era à toa. Olha só o que eles estão fazendo agora. Então assim, lascou, lascou geral. Vamos ver o que mais que eles estão falando aqui, ó. Considerando as decisões internacionais a respeito da referida a faixa de rádio frequência, destaque que é decisão... Dos da faixa de frequência na Europa e nos Estados Unidos são divergentes, tendo os referidos reguladores pedidos normatizações e direcionamentos distintos, orientando os estudos e testes realizados por cada um. Nos Estados Unidos, a Comissão de Comunicação Federal, o FCC, órgão regulador americano, decidiu pela disponibilização de toda a faixa que vai de 5.925 a 7125 para o uso de equipamentos de radiação restrita, sem licença, sem compra, de forma compartilhada com estações de serviço fixo, que é o P-link lá de satélite, etc. Já na Europa, que para mim é um país que cada vez caminha mais para trás, o Comitê de Comunicações Eletrônicas ECC propôs a disponibilização da faixa de 5000 925 a 6.425 MHz para o uso de equipamento de radiação restrita, enquanto estuda utilizar o restante da faixa para o serviço móvel. Ou seja, aqui está dando os dois pontos. Estados Unidos caminhando para a liberdade do Wi-Fi. Europa caminhando para a restrição do Wi-Fi, capando o Wi-Fi. Europa já fez isso há muito tempo. Estados Unidos já bateu o martelo lá na, na conferência que teve, Estados Unidos foi um dos únicos que com dos maiores países que falou não, a gente vai deixar tudo Wi-Fi. E as operadoras tudo dando brigando é porque os Estados Unidos sei o que tá indo na contramão, porque eles queriam que os Estados Unidos também fizesse a mesma coisa. Os caras não fizeram. Eles viram que você deixar uma frequência liberada, você vai ter muito mais uso dela. Do que você deixar na mão de poucas empresas? Essa é a verdade. Por parte das contribuições recebidas, solicitaram que a subfaixa de 6.425 seja destinada ao serviço móvel pessoal para a futura implementação de sistemas IMT no Brasil. Outras contribuições sugeriram que ela seja mantida a decisão da Anatel de operação de equipamentos de rastreamento restrita em toda a faixa. Então eles tiveram contribuição dos dois lados, a operadora falando, não, libera para gente, e os outros órgãos aí, a Brint e outros órgãos aí, falando, não, cara, tem que deixar liberado o Wi-Fi. Mas, cara, o governo quer grana, os caras não vai botar para trás, fora o lobby das operadoras, não vai, vocês... Vocês aguardem aí, vocês vão ver. Foram recebidas contribuições que indicam possível disponibilidade de equipamento na faixa de 6425 a 7125, tecnologia 5G ou superior, ou seja, 6G, em até 3 anos. Então olha só, eles estão falando que até 3 anos já vão ter aí, por exemplo, celulares, etc., compatíveis com essa frequência de 5G, de 6G, etc. Então eles já estão até dando um indicativo, ó. Daqui três anos já vai ter equipamento. Então já vamos começar aí, mexer os pauzinhos aqui para liberar essa faixa aí, tá? Há também manifestação indicando, sendo que num adendo aqui, né? A gente já tem 180 equipamentos homologado liberado no Wi-Fi totalidade de 6 GHz, sendo que aí daqui três anos que vão começar a fazer os equipamentos de 5G nessa frequência. Então quer dizer, o, o nosso já está aqui, já está pronto, já tem gente usando. E os cara não, vai ter já equipamento só três anos, cara, que isso é uma palhaçada. Viu? Há também manifestação indicando que o uso da banda alta de 6 GHz de 6.425 a 7.125 para sistemas IMT de forma compartilhada com outros sistemas de radiação restrita, como Wi-Fi e RLAN não é recomendado, pois teria potencial para reduzir o valor o valor do espectro, uma vez que o mesmo passa a ser exposto a interferência trazendo restrições significativas para ambas as tecnologias. Então eles estão querendo dizer o seguinte, ó. Tem estudos aí, né, que diz que não pode liberar para o Wi-Fi e ir para o 5G, tem que deixar somente para o 5G, tem que ser uma frequência exclusiva para eles. O que é uma sacanagem, né pessoal? Porque é o que eu tô falando Um paga e é dono Vai ficar na mão de três operadoras Sendo que poderia ficar na mão de qualquer um Todo brasileiro, qualquer pessoa, empresa Poderia utilizar essa frequência Da melhor forma possível Dentro das restrições já estabelecidas Então assim, aí eles falam aqui Feita essa consideração, essa superintendência Tem de ser relevante a propósito de atualização dos requisitos técnicos para avaliação de conformidade de equipamentos Tal, tal, né? Tal. É, e aí eles falam que os equipamentos devem ser limitados a operar na faixa de 5.925 a 6.425 e que disponham de funcionalidade de atualização automática e remota de firmware visando a adequação de seus canais de operação às faixas de frequência permitidas para uso pela ANATEL no Brasil. Então eles estão querendo que tipo assim que todo equipamento que for homologado a partir de agora só trabalhe nessa frequência. E que ainda os que estão já em funcionamento permitam atualização remota. Os caras querem atualizar remotamente seu firmware sem você e seu consentimento. Né? Por todo exposto, incluída a padronização internacional do IT para a utilização da faixa para os sistemas IMT, que é o 5G, 6G. E considerando que a convivência o canal entre equipamentos de radiação restrita e equipamento de serviço móvel em uma mesma área pode resultar em interferências prejudiciais, é óbvio que... Isso pode acontecer mesmo, né? E é óbvio que as operadoras querem a frequência só para eles. E que a gente está realizando a avaliação sobre o uso e acesso ao espectro de radiofrequência no Brasil, com vistas à definição de possível procedimento licitatório, ou seja, vão fazer a licitação para leiloar essa frequência para a faixa de 6.425 a 7.125. Eles vão leiloar, é isso que vai acontecer. Então a gente vai ter 700 MHz leiloado entre três operadoras, vamos ter aí três operadoras, né? Cada uma vai ficar. Lógico, pode ter mais operadoras, tem as regionais, mas normalmente esses leilões nacionais são muito caros, então vai ter aí as operadoras é, nacionais que vai levar a maior parte. Ó, cada uma vai ficar com mais ou menos 200 MHz aí. Cada uma, né? Pode ser que sobre 100 MHz aí que ninguém compre. Então é isso. É isso que vai acontecer. É isso que eles estão falando aqui. Eles dão prazo aqui de 70 dias para a contribuição do público em geral, né? Mas é aquele negócio: você vai lá, contribui, as associações vão lá, contribui e eles vão aprovar, porque é mais ou menos assim: ah, tem contribuição, beleza, nós né? ouviu todo mundo, mas a nossa decisão é essa. Tá, bate o martelo e já era, pessoal. Então, assim, péssima notícia para o Brasil. Para o Wi-Fi do Brasil vai capar a banda no Brasil. Não vai adiantar nada você, as operadoras entregar 1 GB, 2 GB. Você vai ficar com o Wi-Fi capado na sua casa. Não vai ser. Vai dar interferência. Você mora aqui em prédio. Vai ter muita interferência. Um canal de 320 megahertz apenas. É complicado, pessoal. O Brasil não é para amadores, como dizem aí, né? Não é à toa que o Bra... os Estados Unidos está em outro patamar. E muito mais coisa, e aqui no Brasil, sempre atrasado, sempre seguindo. Cara, quem que vai seguir a Europa? A Europa tá os cara tá viajando em várias coisas e no Wi-Fi é uma delas. Os cara, vai deixar um negócio capado, né? Cada vez mais banda que você vai ter, seu celular que que é, que é o que todo mundo usa dentro de casa, né? Não vai conseguir muita banda. Então, eles querem o que mais banda para o 5G. que Tá na mão de poucos operadoras, tem um dados, tem um valor. Então, às vezes, você vai usar um Wi-Fi, sabe quando você está em algum lugar, você vai usar o Wi-Fi e fala, nossa, o Wi-Fi é muito ruim. Aí você sai do Wi-Fi e vai pro 3G, 4G ou 5G hoje em dia. E aí vai, o negócio flui, você fala, nossa, bem melhor, né? O 5G, o Wi-Fi não presta. É por causa disso. Por causa desse tipo de coisa. Então, se a gente tivesse mais frequência no Wi-Fi, o Wi-Fi ia ser muito melhor muito melhor. Daria para você ter Wi-Fi outdoor, para milhares de pessoas funcionando muito melhor do que o 5G em ambientes onde às vezes o 5G não chega. E aí você vai capar, porque se você tem pouca frequência, você vai conseguir colocar poucos APs. E não vai passar, não vai atender muitas pessoas e é isso. Beleza, notícia triste aí para os provedores de internet no geral, seja fibra ótica ou rádio, muito triste para os provedores de rádio que estavam esperando que tivesse aí boas notícias e começasse a chegar a produtos de 6 GHz no Brasil, sendo que lá fora já tem vários aí, câmbio e outros fabricantes já com produtos outdoor, com o AFC funcionando, que é o. Coordenador automático de frequência para evitar interferência com outros sistemas. E aqui no Brasil, estamos atrasados aí, como sempre. Beleza, pessoal? Então é isso que eu queria trazer nesse vídeo. Infelizmente, eu ia falar, vamos botar a pressão na Anatel aí, mas não tem o que fazer. Né? O governo que, que dita tudo aí. Por isso que temos que escolher corretamente quem governa, pessoal. Porque eles impactam em tudo na sua vida, coisa que você nem imagina. E eles estão lá impactando. Beleza? Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Valeu.